deslanchar o nosso trabalho. Vamos usar esses potes menores. Eles são aqueles potes que vem papinha de neném. Então vamos usar ele, vamos separar as tampas e vamos pintar com a tinta spray. Eu escolhi a tinta dourada também. Eu super amei essa cor e a peça fica muito delicada. Reservei as tampas, coloquei para secar e agora vamos fazer a colagem. O mesmo processo da primeira ideia. Vamos fazer a colagem do tecido. Eu vou aplicar essas meias pérolas uma por uma e apertando bem para garantir que está bem fixa. Fiz o mesmo processo nos outros potes também. Coloquei esse lacinho dourado para combinar com a tampinha e vai ficar bem delicado. Esta ideia dá super certo para lembrancinhas de chá de bebê, chá revelação, que está super delicada esta peça. Depois de seca a tampinha ficou assim. Agora para dar um toque final eu usei essas meias pérolas um pouco maior, a numeração é 14. E ficou assim, super delicada essa peça, eu super amei também, eu achei que ficou super fofa, você pode usar também aí como um kit, um corta-algodão ou um kit para bebê, você pode usar aí a sua criatividade com que você vai usar esse trio de potinhos. Para a última ideia, vou usar essas garrafinhas, essas famosas garrafinhas que geralmente elas são usadas para lembrancinhas de aniversário, para chá de bebê, chá revelação, saída de maternidade e o melhor, que você mesmo pode decorar, você mesmo pode deixar do jeitinho que você quer. E já comecei decorando a tampinha. É bem simples essa ideia, bem fácil de fazer. Trouxe também na versão menina,
e ficou bem delicada. Para fazer a decoração de menina, eu usei esta decoração de princesa. Ela já é um adesivo. Eu recortei da forma que eu preferir e é só aplicar colando sobre a garrafinha. Super amei as ideias e essa garrafinha ficou linda, super fofa, bem delicada. Esta lembrancinha ficou um luxo. Eu super amei porque as meias pérolas, elas deixam o trabalho bem delicado, deixam uma aparência bem elegante no seu trabalho. Pessoal, as quatro ideias foram estas. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham curtido bastante os vídeos. Obrigada a cada inscrito aqui do canal, a todos vocês que assistiram. Um super beijo a todos vocês, fiquem com Deus, Deus abençoe a todos vocês e até os próximos vídeos.